Bom, no dia 7 de fevereiro eu saí do Brasil com pouco dinheiro, sem falar inglês, sem falar espanhol, e com apenas português eu consegui passar por Londres, Portugal, Espanha, França. E agora estou exatamente na Espanha, cara, em Sevilha. E olha onde que eu estou agora. Esse aqui é a arena de tourada, chama Plaza de Toro, né, que é a Praça de Touros. Que são realizados aqueles eventos de tourada, aí que a gente assiste na televisão. Aqui é muito tradicional, é a cultura dos caras e é algo muito diferente, cara. Como eu estou por aqui, estou passando, conhecendo, gravando e compartilhando tudo no YouTube aqui com vocês, essa viagem aí pelo mundo. Beleza? Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve aqui, ativa o sininho para o YouTube estar entregando os vídeos para vocês. Curte, deixa aquele comentário aqui que já me ajuda demais. E é isso, e acompanha essa viagem.